Vamos acompanhar, vamos conferir aí. John McEnroe e Jaime Onsins. O John McEnroe venceu suas duas partidas sem ceder um set sequer ainda. Meio do Michael Penfors por 6-2 e 6-4 e do Jimmy Harris por 6-4 e 6-1. McEnroe vem de um vice-campeonato na primeira etapa desse circuito em Boston, quando perdeu na final por 2-7-1 para Pete Sampras. Jaime Onsins ganhou de Michael Penfors por 7-5-6-1 e acabou caindo diante de Jimmy Harris por 6-4, 3-6, 10-4. E vamos para o serviço de Mac. Saque bem aberto aí, saque em ângulo. Mac já começou a acabar. Começou. O Sims tem que se concentrar. Zero 15. Dupla falta do Mac. E até agora ele jogou pressionando todos os seus adversários. Vamos ver como é que vai sair com o Jaiminho. Olha aí. Olha aí, começou. Mac, que venceu a Jimmy Arias e Penfors por 2-7-0. Onsins, que venceu a Penfors por 2-7-0. Aí a bola foi embaixo da cadeira do juiz, né? É a velha pressão, né? Fração, segundo saque no corpo. Com esse efeito, não dá, né? Não tem condições. É, o saque de canhoto é sempre muito complicado. Começou. Começou a variação impressionante de John McEnroe. E já saiu do buraco, hein? Novidade. Número do mundo, um dos jogadores que mais mudou esse esporte. E a passada do Jaiminho. Sólido jogo do Jaime Onsins. Excelente cruzada aí de Jaime Onsins, conseguindo um ponto importante. Bola de break, bola para quebrar o serviço, para começar o jogo já com uma quebra de serviço, moralmente muito importante.
Saiu bastante. Saiu bastante. Olha, essa ideia foi boa, hein? É. Torcedor pedindo pro Mecca sacar mais um meio. Aí não surgem dúvidas. McEnroe, que venceu 3 Wimbledon e 4 US Open. Tá aí, o Jaiminho está se concentrando para não entrar na do McEnroe. É, uma bola duvidosa, mas eu tive a impressão que a bola saiu também. Tá fazendo muita pressão o John McEnroe. E é importante aquilo que você falou, Álvaro, que o Jaime não entre nessa brincadeira, nesse clima de jogo, porque é um clima de jogo que o McEnroe está acostumado. Muito acostumado. Mas o Jaime não. O Jaime tem que manter a concentração, tem que jogar aí. Toca bem. Mais quieto, sem entrar nesse clima, porque já começou muito bem essa partida. Já começou quebrando o serviço de McEnroe. Agora tem que sacar. Para fora a bola do McEnroe. Acelerando bastante o Jaime Onsins. McEnroe está na quadra para devolver o saque. O saque do Jaime é curto, hein? Bem curto. Dupla falta. 15 iguais. Primeiro set desta partida aqui, 1 a 0 pro Jaime Onsins com uma quebra. Sacou bem. 30 a 15. Olha aí, Jaiminho tem um serviço importantíssimo agora. Vamos ver se ele consegue aproveitar. Quarenta a quinze. E o game.